noite, no meio desse arraiá, a quadrilha, a Roxa Coxanido, fará uma homenagem a Ariano Suassuna, com sua obra O Alto da Compadecida. Uma história de fé, humor e romance. Eita, cabo folgado, aproveitando a festa e eu aqui trabalhando, né? Mas andou bebendo, foi? É o quê? Nada não. Ó, aí já vai começar. Quem é ele? Não é Chicó. Chicó de quê? Não sei não, mas só chamar Chicó de velho. Gaita e serviço de novo. Só tendo sido abençoada por meu padrinho Padre Cício. Você estava morto. Morto? Mortinho da Silva, de Nossa Senhora e meu padrinho Padre Cício no céu. Mas em tão pouco tempo, como foi isso? Não sei, só sei que foi assim. O padrinho Padre Cício ainda pediu pra te entregar a gaita. Disse que você precisa muito mais dela do que ele. João, me dê essa gaita. Cabra, me dá um tiro de rifle que eu vou visitar meu padrinho Padre Cício. E depois você toca a gaita. Vila Monstro, matou o capitão! Momento de trazermos as bênçãos para arraiar. Momento maravilhoso de trazermos a padroeira do Brasil. Que venha Nossa Senhora Aparecida. Que por nosso mérito junino e pra vocês, a nossa majestade, para a costa, pra cima, rainha! É show! E é que muda o mundo, Minas Gerais! Pra cima, Junina! Maria! Mais foda que você. Quem? Emanuel? Valendo, meu Senhor! Jesus Cristo! Este é um dos meus nomes. Agora vamos começar o julgamento. Não precisa de julgamento.
São todos culpados. Ah, e você acha que eu me entreguei? E com quem você vai se apegar? Vale a minha Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. A vaca mansa dá leite, a brava dá quando quer. A mansa dá sossegada, a brava levanta o pé. Já fui menino, já fui homem, só me falta ser mulher. Vale Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. Lá vem a compadecida, a mulher que tudo se mete. Todos eles têm pecados graves. Eu sei das acusações. Intercedo por esses pobres que não têm ninguém por eles, meu filho. Não os condene. Está recebida a alegação. Podem sair por ali. Pelo menos esse eu faço questão de levar. Vamos para a brasa! Essa marinha não tem medo de brincar e de carente! Vai começar! De Janaúba, salve de palmas para ele! Folha Seca! Obrigado pela presença, viu, gente? Vocês são top demais, viu? Obrigado a todo o pessoal de Janaúba. Que maravilha! O representante da quadrilha Folha Seca já pode subir aqui atrás. Isso, pode dar a volta lá, vem pra cá, tá bom? Agora é o seguinte, ó, eu vou falar aqui a pontuação do segundo lugar, tá bom? O segundo lugar ficou com 338,5 pontos. 338,5 pontos. Vai, então vou falar o nome agora, vou falar o nome do primeiro colocado, tá bom? Suspense. Quero agora anunciar a quadrilha campeã do Arraiá de Poções 2025. A quadrilha campeã é Junina Espelha Brasa! Em segundo lugar, a Rocha Coxamina. Salve de palmas para eles!